Você deverá ver esse vídeo inteiro by order of Peaky Blinders. Prepare-se para uma excelente notícia que vai deixar quem é fã de Peaky Blinders empolgado. Em fevereiro foi dito para muitos canais aí que com o lançamento, né, do filme Peaky Blinders, finalmente a história se encerraria, dando sequência, um desfecho à série. Ah, mentira! O final não será o fim da história, pois estão surgindo indícios de que teremos mais derivados pela frente. Olha o que disse o criador da série. Nunca poderíamos ter previsto o quanto essa série sobre gangsters de Birmingham nos anos 20 e 30 ressoaria. Algumas coisas simplesmente parecem ter impulso e sorte, e permanecem, e todos que trabalham nelas sentem isso. O que vem a seguir é para ser anunciado, mas não é o fim. Me diz se isso não é uma das melhores notícias da semana para os streamers. Fala, amante das séries! Mário aqui, tudo bem contigo? Vamos falar sobre essa empolgante novidade que promete agitar aí o universo das séries. E antes de começarmos, se você ainda não é inscrito no canal, já sabe, né? Clica ali no botão de inscrever, ativa o sininho para não perder nenhuma novidade. Agora sim, bora lá! Peaky Blinders, a série que nos cativou ao longo dessas 6 temporadas, nos apresentou a Birmingham. E ao carismático, obviamente, o gênio chefe do crime, Tommy Shelby, para os mais íntimos. Interpretado brilhantemente por Cillian Murphy, a gangue Peaky Blinders nos fez gostar dos bad guys e nos deixa aí levar pela inversão de valores, e confesso que fizeram isso de forma magistral. O grande problema é que a série terminou de uma forma meio abrupta, né? E deixou ali várias perguntas para trás. Gente que deveria ter morrido, vinganças da família que não aconteceram, por que isso? Simplesmente pelo fato de que a série seguia baseada em fatos não tão reais. Mas ela começou a inserir fatos históricos reais, apesar de um pouco erroneamente enviesados. E mudar a história como ela é, com morte de alguém, de alguma personalidade, por exemplo, citada na série, e isso era algo que todos nós esperávamos, talvez pudesse destruir ali a beleza da série. Igual quando a gente viu Spartacus morrer no final da série, por exemplo, sabe? A vontade era de ver ele eternizado, mas é o ônus que devemos aceitar das séries históricas, das quase históricas e daquelas baseadas em fatos reais. Mas a grande notícia é que, mesmo com o fim da série, a história não vai terminar por aí. O criador da série confirmou que estão em negociações e com planos secretos para o futuro. Planos que serão anunciados em breve. E isso significa que ainda teremos mais aventuras e muito mais histórias de vingança pela frente. Possivelmente pós-filme, beirando aí os anos 50, ou até mesmo, assim espero, pré-filme, dando sequência direta à série e não sequenciado logo após o final do filme. Agora, vocês devem ali estar se perguntando, o que esperar desses derivados? Bem, vamos lá. As possibilidades são empolgantes, mas também sempre há aquela nada bem-vinda possibilidade de flop. Uma das coisas que nos deixa ali tranquilo é que provavelmente, tendo esses derivados, será com os mesmos produtores, com os mesmos diretores, o que deixa a gente realmente bem confortável em relação ao futuro desse spin-off, ou até mesmo dessa franquia. Com o filme Peaky Blinders ambientado durante a Segunda Guerra Mundial, é provável que a gente veja spin-offs aí que expandam essa narrativa. E isso nos leva a uma questão intrigante. Quem irá assumir o legado dos Shelby? Considerando que Thomas Shelby pode enfrentar um destino meio incerto, os futuros spin-offs podem aí nos levar a explorar a promissora carreira política de Ada Shelby. Não me agrada muito. Mas a gente pode também talvez ver Duke e Isaiah assumindo as rédeas da gangue. Muito me agrada. Mas para tudo, e imagina agora o spin-off de Alf Solomons e o seu império judaico criminoso. Não, sério. Imagina um spin-off só do Alf, ainda sendo interpretado por Tom Hardy. Nossa senhora, eu imagino que seria até melhor do que a série Tabu com Tom Hardy. Ele é a protagonista nessa série, além de nomes como Mark Gatiss e Oona Chaplin. Sim, a neta do gênio Charlie Chaplin. Se você não viu, veja.
Enfim, as possibilidades de spin-off são infinitas. Agora, tem uma coisa aí interessante para especular. Eu falei de um spin-off antes do filme, no caso, pré-Segunda Guerra, certo? Mas imagina a pré-Primeira Guerra. Um prequela poderia nos levar a explorar o estado da família Shelby e das gangues do Tommy antes de ir para a guerra. A gente poderia conhecer os eventos que moldaram o início da série e que moldaram o ódio e o instinto vingativo do cara que fez tudo isso acontecer, que é o Thomas Shelby. Outra possibilidade, já não tão empolgante, mas que muito agradaria um público mais específico, seria uma prequela que nos transportasse séculos atrás, mergulhando na herança cigana da família Shelby. Independentemente da direção que a franquia escolher seguir após o filme, uma coisa é certa, ainda há muitas histórias para contar nesse universo, e sim, é quase impossível a gente falar de série antes do lançamento do filme, que na real bem pouco se sabe ainda. Então o que nos resta é ficar com o Tabu, Gangs of London, Sons of Anarchy, Bad Blood, entre outras. Aí seguindo o mesmo padrão. E me diz você, deu ansiedade por esses possíveis derivados de Peaky Blinders? Eu mesmo fico viajando no futuro, né? O que, que o futuro reserva para essa incrível e já possível franquia? Me diz o que você tá achando disso tudo nos comentários, ou até mesmo vem trocar uma ideia comigo lá no Instagram do Séries do Porto, que volta e meia eu me encontro ali trocando ideia de série e fazendo teorias com os meus seguidores. Sobre o vídeo de hoje, não se esqueça, é um clique para curtir e um para se inscrever no canal. Um grande abraço, até a próxima e tchau, tchau!